Meu nome é Maria Júlia, eu sou do Movimento pela Soberania Popular na Mineração, UMAN. Nós estamos chegando no município de Barra Longa. Aqui, o que vocês estão vendo, é o Rio Gualaxa do Norte. O Rio Gualaxa do Norte é um afluente do Rio do Carmo, Ribeirão do Carmo, que vai chegar a 1,5 km daqui até a sede de Barra Longa. E aqui não é onde a lama desceu. Aqui é onde a lama encontrou com o Rio Gualaxa do Norte, descendo pelo Rio do Carmo, e afunilou e ela subiu o rio. Então ela subiu o Rio Gualaxa do Norte por 5 km mais ou menos, e arrasando as plantações, casas, currais que tinham aqui. Aqui é um município que vive de agricultura familiar, plantação de milho, mas especialmente criação de gado em pequenas propriedades para produção de leite. E o gado bebia no Rio Gualaxa do Norte e no Rio do Carmo. Então o estrago a longo prazo para esse lugar vai muito ali nas casas que foram soterradas. A lama chegou aqui às 4 da manhã, 14 horas depois do rompimento, e a Samarco, nem a prefeitura, nem ninguém avisaram essas pessoas.